Olá família Planet W, tô de volta. E antes de começar esse vídeo, eu vou pedir para vocês se inscreverem no canal e deixar aquele like bacana, porque vocês acham que é fácil, né? Vocês ficam me pedindo coisas, querem que eu traga informações pro canal, mas eu vou te falar uma coisa, tô tentando, tô mandando e-mail aí pro pessoal. E agora falando sério, né? O que acontece é o seguinte, quando eu iniciei o canal, meu objetivo era ter 300 inscritos. Que já estamos com 650. Hoje, exatamente, nós estamos com 651 inscritos. Para mim, já dobrei a meta. Já que dobrei a meta, vamos dobrar a meta de novo. E é difícil, porque assim, eu entro em contato com alguns profissionais que eu quero trazer muito conteúdo pro canal. Eu não tenho formação na área da saúde, e o que eu compartilho de vida com vocês são minhas experiências, né? Essa luta contra a calvície e tudo que eu passei de vida com vocês. Mas é lógico que eu quero trazer esses profissionais pro canal, só que assim, eu mando e-mail, escrevo, eles se interessam, aí eles pedem o link do meu canal. Quando eu envio o link, eles não me respondem mais. Então o que acontece? Eles entram, né? Não, isso que eu não estou pedindo patrocínio, não estou pedindo tratamento, eu só quero bater um papo com eles, fazer uma filmagem, né? Até para ajudar eles e mostrar, né, para vocês, né? Porque se eu ainda tivesse pedindo algum tratamento, algum dinheiro, alguma publicidade, alguma grana, qualquer coisa, até entenderia, né? Acharia justo eles procurarem um canal maior. O que acontece? Eles dão uma olhada no meu canal e não entram em contato mais comigo. Então, galera, vamos ajudar esse canal a crescer, né? Até para eu poder ter ferramentas para ajudar vocês. Chega de assunto, já falei demais. E o vídeo de hoje é a primeira parte aqui, que eu vou fazer de dicas para a Turquia, né? Eu decidi fazer esse vídeo, que agora hoje é terça-feira e o vídeo vai pro ar na quinta. Então eu não estou fazendo mais reservas de vídeo. Eu estou gravando na semana e já postando, porque eu vou vendo perguntas de vocês. E vejo que vocês querem saber, já faço o vídeo, que eu acho que fica melhor para vocês, né? Eu consigo trazer vídeos novos e informações que vocês querem saber. E eu vou dividir em duas partes, porque vai ficar muito longo o vídeo. Eu sei que vocês também não gostam de vídeo longo e não assistem. Eu sei que vocês não assistem porque o Grazis faz as mesmas perguntas que eu já falei em vídeo. Vocês vão lá no Insta me perguntar, eu respondo, não tem problema. Então eu tô tentando dividir até por títulos para ficar fácil, criando playlist para ajudar vocês. E a dica que eu quero dar, começar esse vídeo falando, inclusive agora mesmo antes de filmar esse vídeo, eu estava conversando com algumas pessoas, tá assim, todo mundo quer ir para a Turquia, quer ir para a Turquia, virou aquele boom, né? E todo mundo quer ir para a Turquia. Só que é o seguinte, eu gostaria de pedir para vocês, se pudessem, já tem 3 pessoas indo para a Turquia em agosto, estou comprando passagem, negociação lá com a clínica. Falando mais uma vez, eu não sou representante, eu não tenho nada a ver com a clínica da Turquia, apenas fui lá, fiz o meu transplante, estou dividindo, vocês querem ir para a Turquia tudo, mas eu quero convidar vocês a esperarem pelo menos uns 3, 4 meses, ver o meu resultado, né? Porque eu já, ó, meu cabelo ele caiu muito, acho que esse resultado aqui é o resultado que eu já tinha antes. Então o resultado da Turquia, dos meus novos implantes, da cobertura da cicatriz, isso só vai vir com o tempo. Eu tô no meu primeiro mês e nem uma semana ainda, então 1 mês e 5 dias. Então quando eu completar 3 meses que eu vou conseguir mostrar melhor o resultado pra vocês. E eu já tenho um comparativo pra fazer, tá? Eu já vou avisando que não vão achar que vocês vão pra Turquia e vão resolver todos os seus problemas. Já tem alguns defeitinhos, sabe, de ter feito a FUE, que falam que a Mil Maravilhas é a melhor coisa do mundo, mas não é bem assim, tá? E eu vou fazer esse vídeo de comparativo, o que eu achei entre operar no Brasil e operar na Turquia. Esse vídeo vai sair, mas não adianta eu fazer agora, eu preciso checar mais os meus resultados. Eu penso em fazer com 2 meses ou 3 meses de operado. Não se preocupe que eu vou fazer. Eu já estou vendo alguns defeitinhos, algumas coisas que estão me incomodando nessa cirurgia que eu fiz na Turquia, e eu quero dividir com vocês, tá? Então assim, eu convido vocês a esperarem para ver esse vídeo. Eu não quero me sentir responsável por vocês irem para a Turquia. Eu acho que hoje que eu posso dizer para vocês que compensa aí pelo fato do valor, do preço, né? Com o meu eu paguei 12 mil reais, saiu todo, mais ou menos a gente fez os cálculos junto, acho que arredondando dá 12 mil reais. E eu vejo vários representantes vendendo aí pacote para a Turquia por 15 mil reais, tá? Então o nosso projeto, que nós estamos junto, é para a gente encontrar médicos que fazem FUE bons no Brasil com até 15 mil reais. Parece que eu achei ontem conversando com meu super amigo Charles hipnotista. Charles, vamos fazer um vídeo junto, hein? Estamos chegando aos 1000 inscritos. Vou deixar o link do Charles aqui novamente, que ele tem um canal de hipnose. Eu tô falando muito do Charles porque ele é uma pessoa que a gente tá conversando bastante e ele é um cara super antenado nesse negócio de transplante capilar. E ele parece que ele achou o médico, ele tá mandando muitos orçamentos para todos os médicos aí e ele tem me repassado, a gente tá junto aí para fazer o canal crescer. E eu acho que ele achou um médico aí por 16 mil. Charles, valeu, viu? A gente tem conversado bastante.
Tá sendo bem legal aí as dicas que você tem dado pro canal também. O que eu preciso é disso, que vocês têm que fazer esse canal crescer. Vocês têm que perguntar o que vocês têm que me dizer o que vocês querem saber, certo? Então assim, da Turquia, eu quero falar para vocês como foi que eu fui para a Turquia, né? O meu primeiro passo, as pessoas me perguntam, você foi por agente, você foi por agência, como é que você fez? É isso que eu quero falar com vocês hoje, né? Eu descobri o Instagram, meu primeiro visual com a clínica foi através do Instagram, certo? E tinha um seguidor que, de um dos meus vídeos, ele fez um comentário falando que ia para a Turquia, que estava juntando um grupo, papapá. E ele tinha deixado o número dele, eu entrei em contato com ele. Só que quando eu entrei em contato, já era um pouco tarde. Ele já tinha passado um mês que ele tinha ido para a Turquia. Aí eu perguntei para ele qual que era a clínica e tal. Nisso eu comecei a dar uma pesquisada. Eu liguei para minha amiga, que é turca, né? Eu conheci ela na Escócia. E ela me falou que o tio dela também tinha operado na Turquia. Aí eu comecei a perguntar para ela sobre o transplante capilar. Eu liguei para ela várias vezes, né? Então não foi só o contato do brasileiro aqui que me indicou. Porque no primeiro passo a gente bateu um papo, eu chequei, achei bacana, mas eu liguei para a Turquia também para ver se a fonte era segura, né? Falei assim, como é que tá? Ela me falou que realmente é muito famosa, ela disse que o pai dela trabalha com turismo na Turquia e às vezes ela fica lá estudando para a faculdade, ela vê da janela o pessoal passando com a cabeça operada. Eu fui lá, eu tava dando shopping com ela, com meus amigos turcos, outros amigos que eu tenho lá, e eu vi bastante pessoas rodando com cabeça transplantada. A impressão que eu tinha na Turquia, parece que eles estão... Que virou referência mundial, tá? Inclusive, quando eu fui lá, tinha um cara chegando de Miami, eu vi um motorista falando com um cara de Londres. Então, assim, parece que a Turquia tá fazendo essa movimentação, né? As pessoas estão focando na Turquia pro transplante capilar. Eu acho que é por causa do preço, tá? Porque eu afirmo, nós temos boas clínicas aqui, pessoas que fazem bons, que podem ter os bons resultados. E falando em resultado, foi o que eu falei, isso aqui não é o resultado da Turquia. Isso aqui é o resultado do meu médico, né, que eu operei aqui no Brasil, resultado da minha FUT, tá? Porque os meus cabelos implantados aqui na cicatriz, eles caíram. Vamos ver como é que vai nascer, como é que vai estar o volume do meu cabelo, que eu tô aí no projeto Sansão, não vou mais cortar esse cabelo, vamos deixar ele crescer. Voltando, eu entrei lá no Instagram, vi o Instagram dele, vi o perfil, mandei, só que eu gostei da clínica, porque eu mandei um WhatsApp, eles me responderam na hora, sabe? Eu vi o telefone lá, vi o contato em inglês, todo o meu contato foi em inglês, tá? Aí eu peguei o telefone, adicionei, mandei, ele me respondeu. Aí ele se apresentou, pediu, falou assim, olha, antes de mais nada, você tem como você enviar algumas fotos pra gente fazer uma avaliação? Mandei minhas fotos, tudo, aí ele já falou assim, você tem o cabelo comprido, você sabe que vai ter que raspar. E a comunicação foi muito rápida, instantânea. Foi isso que me atraiu, isso vai pegando mais confiança. E todas as mensagens que eu respondia para ele, cheguei a mandar mensagem até de domingo e ele me respondia. Isso vai te dando mais confiança, porque você vai tendo dúvida, assim como vocês têm dúvida e ficam me procurando, eu vou tentando responder todo mundo, eu também tinha essas dúvidas e também ia perguntando, né? E fui perguntando, aí a gente começou a trocar áudio, aí eu expliquei que eu tinha feito 3 cirurgias, ele já ficou com um pouco não querendo me operar, disse que poderia ser um caso bem complicado, aí eu mostrei minha cicatriz, expliquei que eu ainda tinha uma área doadora, ele viu as fotos, e fomos trocando durante uma semana. Aí eu comecei a pesquisar passagem, que eu achei no decolar.com, que eu já falei pra vocês, que eu paguei R$3.800. Isso não é um valor fechado, foi o valor que eu cotei, eu fiquei pesquisando, eu fiquei checando data, eu comprei a passagem com 2 meses de antecedência, então não vão querer comprar passagem pra semana que vem, vocês vão achar o preço lá em cima, né? A gente sabe, quando a gente vai pro exterior, a gente precisa fazer uma pesquisa, né, pra achar o preço ok. Certo? Eu fiz, comprei a passagem. Quando você compra a passagem, ele pede pra você enviar o comprovante para ele por e-mail. Eu enviei o comprovante por e-mail, ele me enviou um pré-contrato que lá tá explico passo a passo como vai ser o procedimento do primeiro dia, qual hotel que eu vou ficar, quando eu vou ter que pagar ele explica que vai ser no dia que eu for, que ele vai me buscar no aeroporto, me deixa no hotel e a gente só vai fazer o pagamento no dia da cirurgia na clínica, e te dá um pouco mais de segurança. Imagine se eu chego no aeroporto e ele já vai me cobrando e depois some com dinheiro, entendeu? Então tudo isso vai te dando uma certa segurança. Então houve um contratozinho que está lá no meu e-mail. Ele colocou o valor que eu teria que pagar, que foi aqueles 2.250 dólares, que foi o valor que eu paguei.
né? Então tudo isso vai te dar uma certa segurança, mas a segurança real que eu tinha era o fato de já ter conhecido pessoas, né, brasileiros que já foram lá, operaram e falaram que ocorreu tudo bem. E eu tive uma amiga lá que ela me falou: não, a clínica parece ser séria, eu sei onde fica a clínica, que fica num edifício comercial. Ela falou: é um edifício novo, tal, mas eu conheço. E eu acabei indo, e agora o que eu posso falar pra vocês é que vocês verem em vídeo, né? O espaço da clínica, a equipe foi maravilhosa comigo, eu não tenho, sabe, isso pra falar da clínica. Inclusive, no dia que eu fui embora, no dia que eu fui embora pro aeroporto, que eu fui fazer a lavagem, eles servem café no hotel que eu fiquei, acho que a partir de 7h30, não lembro, mas ele passou, não, acho que era 8h, 8h30, só que ele passou cedo, não tinha dado tempo de eu tomar café. Aliás, eles nem estavam servindo café. Ele me levou para um lugar, ele pagou, ele falou: você toma um café, escolhe alguma coisa aí, né? A gente passou num... tinha uma loja de conveniência, eu peguei um cafezinho, umas bolachinhas, ele fez questão de pagar. Eu falei: não, pode deixar que eu pago. Ele: não, ele fez questão de pagar. Houve uma certa preocupação comigo. Então, assim, eu não tenho... Aí as pessoas ficam me perguntando se vale a pena, devo... Gente, em relação às suas expectativas com a sua calvície, com o seu transplante, eu não posso dar garantia de nada. O que eu posso avisar pra vocês é que eu fui, a equipe é maravilhosa, vocês viram em vídeo, tentei registrar o máximo possível, fui muito bem tratado e tô aqui de volta, né? Então é isso que eu posso falar para vocês. Outra dica importante, gente: procurem um especialista, um médico, antes de vocês irem para a Turquia. Eu fiz isso e eu aconselho vocês a fazerem. Pensa, tenta analisar como está a sua calvície, analisar quais são suas expectativas, porque lá eles não fazem isso. A gente teve uma conversa, eles perguntaram o que eu queria. Eu falei: eu quero preencher aqui, da prioridade, da mais densidade na parte de cima, e depois você vai descendo tentando cobrir a cicatriz, né? Então, mas em relação ao exame médico, eles também em nenhum momento me falaram em exame médico. Eu fiz todos os meus exames médicos no Brasil. Antes de ir para a Turquia, eu procurei um médico, eu falei que eu ia operar na Turquia. Ela fez todo o relatório de exame, foram 3 páginas de exame. Ela era um pouco exagerada e eu pedi tudo, porque eu tenho um convênio médico, usei tudo. E fiz um monte de baterias de exame, conversei para ver como estava o andamento da minha calvície, perguntei tudo. Então, assim, é muito bom vocês terem ideia aqui, ainda mais falando o nosso idioma, que é melhor, como é que tá as suas expectativas da sua calvície, né? Então, assim, em relação à sua expectativa, o que você quer, o seu objetivo, você tem que procurar um médico. Eu não sou médico, eu não tenho como avaliar para vocês e falarem: olha, vai ficar excelente, vai ficar com densidade. Não tem. No meu caso, foram implantados 2.100 folículos, porque não houve mais, eles esgotaram a minha área doadora. Então, não tinha, foi o máximo que eles conseguiram, e eu dá pra ver hoje que foi o máximo, porque tá bem rarefeito aqui. Então, você vê que eles extraíram o máximo que eles puderam. Então, na avaliação que vocês foram fazer por WhatsApp, perguntem o preço, perguntem quantos folículos eles conseguem, eles vão te prometer. No meu caso, eles não tinham como me falar, porque eu já venho de outro histórico, né? Fiz 3... operações aqui, eles estavam com medo de eu não ter área doadora o suficiente, então o meu foi um caso de risco. Mas vocês, principalmente quem nunca operou, perguntem quantos folículos eles podem te dar uma garantia, né? Não tem como prever, lógico, sem ter uma análise, é muito importante essa análise. Por isso que eu falo: procure um médico aqui, pergunta pela minha área doadora, para vocês não chegarem lá sem noção nenhuma, né? Vocês vão chegar lá, eles podem falar o que quiser e você, né? Então procura um médico aqui, pega um médico que vocês gostam, paga uma consulta, gente, que isso vai trazer retorno pra vocês. Vocês não chegarem cru lá, sem noção nenhuma. E eu não posso dar nenhuma avaliação pra vocês. Eu divido minhas experiências, mas eu não tenho como dar uma avaliação. Não adianta vocês ficarem me mandando, muita gente me manda foto, eu dou uma opinião que eu acho. Mas assim, eu não sou menos um especialista. Eles conseguem ver coisas que eu não consigo ver. Inclusive, essa semana, vendo muitas fotos, muitas coisas, eu consegui ter uma análise melhor do meu caso. É um vídeo que eu quero fazer mais pra frente, esse comparativo, né? Senão vai embaralhar muito. Gente, já falei demais, eu não gosto de fazer vídeo longo, mas eu quis fazer esse vídeo um pouco mais longo para tentar explicar como é que foi minha negociação com a Turquia. Eu achei o Instagram, vi o número do WhatsApp deles em inglês, adicionei, fiquei uma semana batendo papo, liguei pra minha amiga na Turquia, pedi referências que ela tinha, ela ligou pro tio dela, ela mandou um e-mail em turco pra eles, sabe? Houve um certo cuidado que eu tive, eu vi as opiniões de brasileiros que já tinham ido pra lá, fui pra lá, teve um contratozinho que foi pro meu e-mail, né, que me deu uma certa... Eu imprimi, levei no aeroporto comigo, caso tivesse algum problema na imigração. E chegando lá, correu tudo bem, eu fui muito bem tratado mesmo, atendeu minhas expectativas, né?
Mas em relação ao processo cirúrgico, a resultado, tudo, não tem como eu falar nada, né? Por enquanto é legal, compensa, né? Pelo preço, mas eu ainda acho, quero, e vamos conseguir, se vocês me ajudarem a chegar aos 1.000 inscritos, aos 20.000 inscritos, trazer médicos para as pessoas não poderem ir para a Turquia. Eu não quero que vocês vão para a Turquia. Não quero. Eu quero achar profissionais aqui no Brasil que consiga. Porque assim, pode ser até que os médicos fiquem um pouco chateados comigo, mas gente, na crise que a gente está vivendo, no país que a gente está, quem é que tem 40, 50 mil para fazer um transplante capilar aqui? Então, médico, vamos tentar ajudar esse canal a crescer, o pessoal, a trazer médicos bons, que a gente consiga com 15 mil, nessa faixa de 15 mil, fazer uma FUE bacana e que as pessoas consigam fazer esse transplante. Porque foi difícil para mim, não vou falar que eu também peguei 12 mil e foi assim, né? Tem parcela aí a passagem aérea no decolar.com, gente, não é fácil, entendeu? Então vamos tentar ajudar essa galera que quer operar aí, fazer esse canal crescer, conseguir trazer bons médicos. E falando mais de novo, que eu não quero cobrar nada, não quero publicidade, não quero tratamento, porque eu já fiz. O que eu quero é trazer bons contatos para as pessoas operarem no Brasil, não terem que ir para a Turquia. Certo? Foi dado o recado, desculpa o vídeo longo aí. E vai vir a Turquia parte 2, vou gravar para vocês. Quem tiver mais dúvida, eu vou gravar só semana que vem. Eu vou esperar a dúvida de vocês, escrevam tudo aqui embaixo, tudo que vocês querem saber em relação à Turquia, que eu vou gravar o vídeo parte 2 semana que vem e vou responder a todos vocês. Então, normalmente eu não faço isso, mas como eu vou deixar para gravar só semana que vem, próximo de postar, e os meus vídeos estão indo quinta-feira, toda quinta-feira às 20 horas no canal, tá bom? Gente, muito obrigado. Eu tô amando que vocês estão me procurando, tô amando as dúvidas de vocês. Obrigado, o canal deu uma boa crescida da semana pra cá. Olha, agradeço muito e continuamos aí fazer esse canal crescer, né? Pra eu poder ajudar, ter ferramenta, estrutura pra ajudar vocês, tá bom? Então, se inscreva no canal, deixe seu like bacana e fui!